Olá pessoal, tudo bem? Vamos para a nossa história de hoje? Quero casa com janela! Vamos lá? Dona Galinha Ovolina queria uma casa para morar, uma casa onde pudesse botar seus ovos e criar seus pintinhos. Lembrou-se de ter visto na rua um anúncio que dizia: Você quer construir sua casa? Procure o construtor o Senhor Galo Cucuduco. Ele mora aí na Rua do Bom Bico, esquina com a avenida do Farelo Fino. Imediatamente, Dona Galinha Ovolina foi falar com o construtor e ficou tudo acertado. O senhor galo cucuduco fez uma casa bem feita, muito bonita, com telhado colorido. Mas logo que Dona Galinha Ovolina entrou na casa, achou que faltava alguma coisa. Ela olhou por dentro, olhou por fora, até que descobriu o que faltava e reclamou: Não tem janela. Minha casa está sem janela. Como vou ver o sol entrar se a casa não tem janela? Casa sem janela não tem graça. Quero uma casa com janela. Ou, melhor, quero uma janela na minha casa. O senhor galo cucuduco perguntou. A senhora quer uma janela aberta ou uma janela fechada? Quero uma janela aberta, bem aberta. Enquanto eu estiver chocando meus ovos, vou me distraindo. Olhando pela janela, quero ver os pássaros, as flores, as árvores. Gosto muito de olhar as nuvens brancas como flocos de algodão passeando de mansinho no céu. O senhor galo cucuduco não esperou nem um instante. Fez uma janela como Dona Galinha Ovolina queria, bem aberta, e ela ficou feliz. Mas um dia o sol não entrou pela janela aberta da casa de Dona Galinha Ovolina. É que uma nuvem enorme cobriu o céu escondendo o sol. Depois começou a ventar a ventar muito. Dona Galinha Uvolina percebeu que ia chover. Pôs-se a correr de um lado para o outro, desesperada, gritava: Ai, o que vou fazer com a minha janela aberta? Vai chover dentro de casa. Preciso, nesse instante, de uma janela fechada no lugar da janela aberta. Acuda-me, senhor galo cucuduco: quero uma janela fechada. Mais que depressa, o senhor galo cucuduco correu a acudir Dona Galinha Uvolina e fez a janela fechada no lugar da janela aberta. Caiu uma chuvarada e não entrou nem um pingo de água na casa de Dona Galinha Uvolina, é que a janela não estava aberta. Na manhã seguinte, o sol voltou sorrindo, mas não pôde entrar na casa de Dona Galinha Uvolina. Sua janela era agora uma janela fechada. Dona Galinha Ovolina não gostou nada, nada. E lá foi ela reclamar o senhor Galo Cucuduco. Casa com janela fechada não tem graça. Não poderia me fazer uma janela que abre e fecha? Janela que abre e fecha? O senhor Galo Cocoduco se espantou. Ele nunca havia pensado nisso. Pensou, pensou, e achou que Dona Galinha Ovolina tinha razão. Foi só inventar uma janela que abre e fecha, e acabaram-se os problemas. Agora, Dona Galinha Ovolina vive feliz. Em dia bonito de sol, ela deixa a janela bem aberta. Em dia de chuva, ela corre e fecha a janela. Todas as manhãs, abrir a janela é uma festa para Dona Galinha Ovolina. Ela pensa feliz. Como é bom ter uma janela que abre e fecha. E poder ver as flores, os pássaros, as nuvens brancas como flocos de algodão, passeando de mansinho no céu como aquelas que estou vendo lá longe. Agora vamos fazer essa linda atividade. Até a próxima leitura, pessoal. Tchauzinho.